Liberação de crédito consignado para todos, a margem dos 5% e o RMC, a famosa margem do cartão. No vídeo de hoje, nós vamos trazer as últimas novidades e atualizações para você que é aposentado, pensionista, servidor federal. Está todo mundo perguntando sobre essa nova margem dos 5%. Tem novidades, tem atualizações? Com certeza tem, e eu quero contar tudo isso para você ficar atento e para você não perder dinheiro por falta de informação. Você está na João Financeira TV, maior canal de financeira do Brasil, e eu me chamo João Adolfo de Souza, sou especialista em finanças, e aqui você está num canal que vai trazer todas essas atualizações para você. Vamos começar falando então sobre uma atualização importante, um erro grave que o DataPrev, o órgão responsável pela atualização das folhas de pagamento do INSS, cometeu na RMC, que é a famosa reserva de margem do cartão de crédito do aposentado, do pensionista. Para você entender ainda melhor esse assunto, essa reserva de margem, muitas pessoas pensam que desconta duas vezes. A RMC é uma coisa e o empréstimo RMC é outra coisa. Vamos separar as coisas para você entender ainda melhor. O empréstimo RMC é quando você está pagando uma parcela do cartão de crédito. Quando diz apenas RMC, é o valor reservado de parcela que você pode pegar de empréstimo consignado do cartão de crédito ou que você pode também utilizá-lo em compra. Se você não sabe, todo aposentado, todo pensionista tem direito a um cartão de crédito. Você está pagando um cartão de crédito? Você tem alguma dúvida? Quem acha que não termina nunca o cartão de crédito, também coloca aqui no comentário. Um dos detalhes importantes sobre o cartão de crédito do aposentado, que ele pode ser utilizado com vantagens, é que se usar para compras em um limite aproximado aí de R$ 650,00, para quem recebe um salário mínimo, tem esse limite pré-aprovado para você ir no mercado, fazer suas compras e no outro mês quitar as suas compras e não pagar juros nenhum, juros zero. Isso é importante você saber, uma dica financeira para você. Agora, esse erro que o INSS cometeu aí nessa atualização de dados, na verdade, do DataPrev, que é o órgão que controla as folhas de pagamento, que controla os descontos que você tem de um mês para o outro, aconteceu o seguinte. O DataPrev, ele fez a última atualização e não atualizou os cartões de crédito. Isso vai afetar a todos que ainda não tinham um cartão de crédito, eles não conseguiriam fazer. Ou seja, se você é recém-aposentado, recém-pensionista, ou se você é uma pessoa que ainda não tinha o RMC, agora, nos próximos dias, quando essa atualização acontecer, vai afetar a todos que ainda não tinham um cartão de crédito, liberando para um salário aproximadamente em torno de R$ 1.350 em crédito do cartão, aonde a taxa de juros aproximada do cartão de crédito do aposentado é em torno de 3%. Então vai liberar para todos esse valor R$ 1.350 para quem ainda não utilizava, não tinha o cartão de crédito. Ok, agora nós vamos falar sobre a margem dos consignados, a margem dos 5%, que é muito importante você entender esse assunto também. Mas se caso você ficar com alguma dúvida sobre o cartão de crédito, está pagando alguma coisa que acha que não devia, deixa no comentário aqui, nós vamos tentar responder alguns comentários aqui para nós ajudar você sobre o cartão de crédito. E é importante lembrar que o dinheiro não cai do céu. Muitas pessoas têm essa impressão que o cartão de crédito ele não termina porque é feita renovação sem você pedir. Portanto, peça sempre um extrato da sua fatura para que você tenha aí o controle se foi feito algum saque e se entrou algum depósito na sua conta que você não pediu. Aí sim, você pode entrar em contato com a sua operadora de cartão, ou seja, o seu banco que você recebe, para questionar essa fatura aí, seja ela de uma compra ou seja ela de um depósito efetuado na sua conta. E o próximo assunto, que é a margem dos 5%, onde muitas pessoas estão querendo esse assunto, afinal, todos os aposentados, pensionistas, os servidores federais não estão conseguindo fazer empréstimo consignado novo, porque ficaram negativados os que utilizaram 5% no ano que se passou, no ano de 2021, como quando conquistamos a margem dos 5%. Essa margem é um valor extra que as pessoas podem utilizar do seu extrato de pagamento, ou seja, do seu salário, para retirar empréstimo consignado.
Recentemente, o senador Luiz Carlos Reis, aqui do Rio Grande do Sul, ele conversou com o presidente Jair Messias Bolsonaro pedindo a edição de uma medida provisória para liberar o crédito consignado aos aposentados e pensionistas do INSS. Uma medida provisória, ela sai de forma muito mais rápida, de forma muito mais prática, para liberar dinheiro para os aposentados. O Bolsonaro, ele acatou esse pedido. Ele disse que entendeu, entende a necessidade e, para garantir a segurança de uma medida provisória nova que vai interferir no crédito consignado, ele passou isso para o Paulo Guedes, para a sua equipe econômica, para a aprovação do pedido da margem dos 5% sobre uma medida provisória. Então, sobre a questão de medida provisória, pode sair nos próximos dias. Agora, um outro detalhe importante sobre a margem dos 5% é o capitão Alberto Neto, deputado federal que defende o crédito consignado, que foi um dos grandes heróis também a outra vez que nós conquistamos a margem dos 5%. Ele tem dentro de um projeto de lei, o projeto 4188 de 2021, que trata-se sobre a lei de garantias. Ele é o relator desse projeto. O relator é a pessoa responsável por dar um parecer técnico se esse projeto pode ser aprovado. Só que lá dentro ele vai colocar uma emenda que traz de volta a margem dos consignados de forma fixa, ou seja, de forma permanente, não termina mais. Sabemos que a diferença entre uma medida provisória, ela vai rápido, porém ela tem validade. A medida provisória que o senador Heinz quer é apenas durante 12 meses ou até o final de ano, o que traria novamente um problema. Agora, o projeto de lei que o capitão Alberto Neto defende de forma permanente pode ser muito mais vantajoso, de certa forma, porque vai durar para sempre a margem dos consignados. Porém, a parte ruim disso que eu preciso contar para você é que pode demorar tempo, porque o projeto de lei, o 4188, ele precisa ser votado na Câmara dos Deputados. Essa emenda, ela precisa ser aprovada. Após isso, vai passar para o Senado Federal e ainda depois disso, é claro que o presidente vai assinar e precisa sancionar tudo isso. O problema é que muitos aposentados, pensionistas, não têm tempo para isso. Os correspondentes bancários também estão sofrendo junto, pois não podem emprestar dinheiro para ninguém. Estão todos negativados. Você também tem pressa? Você também que está aí? Coloca um comentário. Você quer por medida provisória ou por projeto de lei? É claro que a cobrança agora se intensificou nas redes sociais. Segue lá no Insta, @joãofinanceirooficial. Estou cobrando todos os dias o próprio presidente Jair Messias Bolsonaro a edição de uma medida provisória para corrigir isso de forma rápida, de forma que as pessoas consigam logo o crédito consignado, que é o crédito mais barato. E agora, depois disso que nós conseguirmos essa medida provisória, aí sim podemos lutar também por um projeto de lei, pois nós temos pressa. A fome não espera, a dificuldade também não pode mais esperar. Você concorda com isso? Se você concorda, deixa o like nesse vídeo, deixe seu comentário, ajuda a compartilhar, porque nós temos que mobilizar um país para dar de volta a liberdade financeira que foi tirada de pessoas que estão quase sem dignidade, estão sem dinheiro, não conseguem nem cumprir com as suas necessidades básicas. Eu estou junto com você e juntos de coração nós vamos vencer.